iniciar a entrevista coletiva aqui do Estado de Santa Cruz. A primeira pergunta da nossa parte aqui, ô Marlon, eu queria que você contasse pra gente como é que tá, né, essa ansiedade para a retomada da Série B no sábado, Brasil de Pelotas. Como é que você, como capitão, está projetando já esse confronto aí? Boa tarde. Boa tarde a todos. Estamos fazendo uma grande intertemporada, né? A equipe vem se preparando bem, né? Sabemos da dificuldade que vai ser o jogo no sábado. Acredito que a gente vai ter que ter muita paciência nesse jogo, né? Contra uma equipe do Sul, geralmente é muito difícil jogar contra eles, né? Acredito que eles vão vir bem fechado. A gente tem que ter paciência, né? E nos preparar, cara. Nos preparar essa semana. Temos até sexta-feira aí para fazer uma preparação muito boa para a gente conquistar nosso objetivo no sábado. Marlon, que Botafogo é esse que a torcida pode esperar na retomada da Série B? Aquele Botafogo arrasador do início do campeonato, aquele Botafogo que oscilou um pouquinho já nas últimas rodadas, talvez até uma questão natural, né, do campeonato, esse perde, né, o campeonato equilibrado, difícil também, o Botafogo se readaptando. Enfim, que Botafogo será esse a partir de sábado? Não, a palavra que a gente vai usar, né, e vamos praticar também, né, só ficar na palavra, é continuidade. É continuar aquilo que nós viemos fazendo, né? Eu acho que é uma coisa normal, não tem como ganhar de todo mundo, né? Então é uma coisa natural assim, mas que a gente precisa. Temos dois jogos dentro de casa, dois jogos importantes, difíceis, mas que a gente precisa pontuar, cara. Todo respeito aos adversários, a gente precisa pontuar esses dois jogos em casa. Claro, primeiro tem que pensar no Brasil de Pelotas, um adversário muito difícil, né? Vinha numa crescente, tiveram uma derrota agora no último jogo, antes da parada da Copa. Então, acredito que vai ser um jogo muito difícil, mas a gente está bem preparado. Vamos finalizar essa semana aí com chave de ouro para a gente chegar no sábado e conquistar nossos objetivos. Você acha que essa tabela, né, principalmente esses três jogos iniciais na retomada, é um pouco mais amena para o Botafogo? O Botafogo teve uma tabela indigesta no início do campeonato. Muitos até avaliaram assim, jogos fora, contra equipes tradicionais. Jogo em casa também aqui contra um time cascudo, né, como o Vila Nova. Você acha que, teoricamente, a tabela é um pouco mais favorável, principalmente levando-se em conta esses dois jogos em casa na sequência contra equipes de baixo da tabela, ou não? Não, cara, a gente tem que encarar assim não, tem que encarar jogo a jogo, né? Sabemos que a Série B é muito difícil, né? Vamos ter 30 jogos em 5 meses, praticamente, né? Então vai ser muitos jogos, muitas viagens, então a gente tem que estar preparado. Acho que o elenco todo tem que estar preparado porque a oportunidade vai aparecer. Então, não acredito nisso não, em relação à tabela, jogos em casa, fora. Eu acho que tem que manter a nossa essência, o que a gente vinha fazendo. Como eu falei, continuidade, essa é a palavra, né? A gente precisa dar continuidade naquilo que a gente vinha fazendo, né? Tivemos tempo aí para preparar a parte física, né? Para aprimorar, melhorar ainda mais, né? E a parte técnica, né? Você não desaprende uma semana. Então, é dar continuidade naquilo que a gente vinha fazendo. Quanto você acha que foi benéfica essa parada para o Botafogo? Que muita gente discutiu lá atrás, vai ser boa, vai ser ruim para o Botafogo está bem, né, nas primeiras posições. Quanto isso vai ajudar ou vai atrapalhar? Você conseguiu chegar a uma conclusão em relação a isso? Não, vai ajudar, cara, vai ajudar, né, até porque acabamos tendo uma queda de rendimento ali no final, né, mas isso é natural, cara, é natural, não tem como você manter, né, nível muito alto assim em todos os jogos, né? Ainda mais jogando fora de casa. De 8 jogos, tivemos 5 jogos fora, cara. É muito difícil você ganhar fora. E tivemos 3 vitórias e 1 empate. Um saldo muito positivo para nós, cara. Então, eu acho que nessa retomada agora temos, como eu falei, temos 2 jogos em casa, precisamos fazer o nosso dever de casa, precisamos buscar o resultado para a gente manter ele até o final no G4. Você falou várias vezes essa necessidade de fazer o dever de casa, de vencer. Primeiro o Brasil, depois o Guarani. Você enxerga esses dois jogos como obrigação mesmo de vitória, ou você não chegaria a tanto pelo equilíbrio do campeonato? Não, obrigação a gente tem, né? Que tá jogando dentro de casa, então a obrigação é nossa, né? Mas claro, com respeito. Temos que ter respeito ao adversário, assim como nós conquistamos pontos fora de casa, né? Então eles têm totais condições também de vir aqui conquistar o resultado deles, mas a gente vai se impor, né? Espero contar com o apoio do torcedor. Tenho certeza que o torcedor vai comparecer em grande número no sábado. Faço aqui uma convocando a torcida para comparecer, né? Nos apoiar aí, que eles são peças fundamentais, cara, para nós nessa retomada aí, né? Que é uma caminhada muito difícil, cara, como foi os outros jogos que nós tivemos antes da parada. Foi muito difícil, muito desgastante. Então, cara, o torcedor é muito importante para nós nesse momento, né? Porque, claro, nosso primeiro objetivo é a permanência do Botafogo, cara. São 16 anos.
sem jogar a Série B. Então é muito difícil, cara. Então o primeiro objetivo é conquistar os 45 pontos. Depois aí a gente vai conseguir algo maior lá na frente. Marcos, só uma curiosidade. Essa mudança do horário, né, das 16h30 para as 18h, para você particularmente é indiferente, a mesma coisa? Como é que você avaliou essa iniciativa? Uma vontade do próprio Botafogo, da diretoria do carro? Eu acho bom, cara. Eu acho um horário bom, né? A gente não sabe como vai estar o tempo lá. Eu não vi, não sei quantos graus vai estar. Mas 6 horas é um horário muito bom para poder jogar, cara. Dá para você se impor, né, no jogo, dá para você colocar ritmo, né? Diferente de 4 horas. Às vezes você pega 4 horas, 39 graus, 40 graus. Como que você vai colocar ritmo no jogo? É difícil, cara, para as duas equipes. Então, acho que 6 horas vai ser um grande horário, né? Acredito que vai ser um grande jogo, né? A gente está bem preparado, cara. A gente vai finalizar essa semana aí muito bem para chegar no sábado a gente fazer um grande jogo e conquistar os 3 pontos. Marcos, só uma última da minha parte. Você falou desse primeiro objetivo dos 45 pontos para a manutenção, né, do Botafogo para o ano que vem e depois pensar objetivos maiores. Você acha que o que o Botafogo mostrou nas 8 primeiras rodadas já é suficiente para o torcedor imaginar o Botafogo nessa segunda parte do campeonato, protagonista, brigando pelo acesso realmente? Cara, como eu falei, é jogo a jogo, cara. Hoje a gente se encontra numa situação muito boa, né? Estamos ali em segundo, né? 3 pontos atrás do primeiro colocado, né? A nossa meta ali, cara, como eu falei, é fazer 45 pontos. Fazendo os 45 pontos no G4 tá bom demais. É um grande passo para ir lá na frente a gente conquistar o segundo objetivo, que é um acesso à Série A, né? Isso eu acredito que hoje é realidade no Botafogo. Os torcedores, todos os funcionários, todos podem pensar assim, né? Mas o primeiro passo é os 45 pontos. É só mais uma outra aqui, curiosidade. Você jogou todas, né? Até aqui na Série B. Tem outros jogadores também, mas são poucos, né, nesse elenco que tiveram essa condição. Qual que é o segredo dessa sequência, dessa regularidade? Quanto é importante para você? Claro que é importante, né, cara? Para o treinador, né, manter ali a escalação, repetir, né? Mas como eu falei, cara, nosso grupo é um grupo muito qualificado, né? Jogadores entrando durante os jogos aí, tendo a oportunidade de titular, estão aproveitando a oportunidade, né? Exemplo agora no jogo contra o Corinthians, né? O segundo tempo foi muito bom, os jogadores entraram, deram conta do recado, né? Então, cara, nosso elenco está muito qualificado, né? Eu tenho certeza que isso tudo, cara, é uma preparação, né? A gente se cuida, né? A gente tenta, né, manter uma alimentação, particularmente falando de mim, né? Ter conseguido jogar esses 8 jogos aí, né? 90 minutos, né? É o cuidado que você tem que ter, cara, aqui, quando você está no clube, fora do clube, também é importante você ter esse cuidado, né? Porque a gente precisa do corpo, né, cara? O corpo é a nossa ferramenta, então a gente tem que cuidar sempre. Ô Marlon, você é um cara mais experiente em Série B. Muito bem, Jorge. O Marlon Freitas, de novo. O Botafogo começou muito bem, mas, como você disse, foram 8 jogos aí. Entrevista coletiva já. O que o Botafogo deve fazer para se manter bem nessa pegada de agora em diante? A gente vê que muitos times na parada foram bem, ganharam times e jogos deles, como o Botafogo também, Londrina, o Sport, pelo do CSA. O que o Botafogo deve fazer para se manter firme nessa pegada? Vocês conversam entre vocês? É o elenco? O que deve ser feito? Como eu falei, cara, a palavra que a gente colocou quando paramos e quando voltamos agora, foi continuidade, dar continuidade naquilo que a gente vinha fazendo, cara. A gente estava fazendo um grande trabalho, né? O grupo se empenhando, o grupo se entregando os 90 minutos, né? Independente se jogava em casa ou fora, né? O grupo se entregava de verdade, cara, os 90 minutos. Então é dar continuidade naquilo que a gente vinha fazendo, cara. Não tem segredo nenhum, não tem bicho de 7 cabeças. Dar continuidade naquilo que a gente vinha fazendo.